não da vontade dos homens, nem por homem algum, mas por Jesus Cristo, por Deus Pai Todo-Poderoso, que o ressuscitou dos mortos, aos mestres cósmicos e a todos os irmãos que estão comigo. Graça e paz. Da parte de Deus Pai, de nosso Senhor Jesus Cristo, ao qual deu a si mesmo por nossos pecados, para nos livrar do presente mal. Segundo a vontade de Deus, nosso Pai, a qual a glória e a honra para todos sempre. Amém. Fonte eterna de tudo que existe, preencha meu coração com tua luz, com tua vida e com teu amor, para que eu possa sentir e viver neste momento a plena compreensão de ser um contigo. Dá-me serenidade para aceitar as coisas que eu não posso mudar, coragem para mudar as coisas que eu posso e sabedoria para conhecer as diferenças. Permita-me, ó grande arquiteto do universo, fazer de mim um instrumento de tua paz. Onde houver ódio, que eu leve o teu amor. Onde houver ofensa, que eu leve o teu perdão. Onde houver discórdia, eu levo a união. Onde houver o medo, que eu levo a verdade. Onde houver a dúvida, que eu leve a fé. Onde houver o desespero, que eu leve a esperança. Que eu leve a luz. Onde houver a tristeza, que eu leve a alegria. Mestre, fazer com que eu busque mais compreender que ser compreendido, consolar e ser consolado, e amar e que ser amado, pois é dando que se recebe, perdoando que se é perdoado, e é morrendo sinais para a vida eterna. Hoje, sexta-feira, né? Dia, deixa eu pôr, auxílio. 17 de maio, não é isso? 17. Aqui.
Hoje, 17 de maio de 2024. Desejar a todos aí uma ótima sexta-feira. Que aproveitamos aí essa sexta-feira maravilhosa, o dia está claro. Emitir aqui uns pensamentos positivos para todos aqueles que vêm sofrendo lá no Rio Grande do Sul, né? Que através do pensamento, né, em união, direcionado, né, para aqueles que estão sofrendo, esse pensamento com o tempo, se todos começarem a praticar, esses pensamentos eles se tornam uma energia poderosa para amenizar aquele campo negativo que se permeia naquela região. É isso. Então, é isso. Vou encerrar por aqui para poder não ficar um vídeo muito longo. Logo mais, nosso sarau místico, terceira dicção do eu lírico, né? Vamos trabalhar com a letra de música de Renato Russo, né, da banda Legião Urbana, Angra dos Reis, tá bom? Vou preparar aqui o material para poder deixar tudo prontinho para não me atrasar, né? Depois das... O horário é 8h30, se tiver internet, é ao vivo, direto no Instagram, tá bom? A internet aqui em cima aqui é baixa pra caramba, só tem um pontinho assim, sim, pequenininho. E aí eu tenho que arrumar um ponto aqui onde tem. Ficou faltando mais alguma coisa? Acho que não. Temos tudo aí, uma ótima sexta-feira, um ótimo dia, tá? Agora 10 horas e 35 minutos. Ah, 10 horas e 35 minutos, presta bem atenção nisso. Saímos do período C, entramos agora no período D, 10 e 17. Agora deve estar entrando a energia do planeta, hoje sexta-feira, o planeta regente é Vênus. O planeta desse horário, do período D é quarta-feira, período D é terça-feira, segunda-feira, período D. Então esse horário agora... uma energia fluente da Lua, Vênus e Lua. Então é uma energia muito boa, muito harmoniosa. Vale a pena fazer alguns exercícios. Já foi mostrado aí no, na poesia, né? Chiquiti, Prana, são todas energias da força vital que a gente pode estar se conectando e recebendo essa energia. Mas para isso tem que praticar, tem que aprender a fazer, né? Escolher a sua técnica e utilizar. Esses dois planetas, eles estão, né, na árvore da vida, naquela composição da manifestação. Lua, Vênus e Júpiter, né, no caso. Mas Júpiter, mais, acho que mais tarde, né? A energia de Júpiter. É quinta-feira, foi? Não. Júpiter é quinta-feira. É o período F. O período F vai acontecer hoje, 17 horas, 17, 8 até as 20h34. Aí tem um período de Júpiter. Então, sexta-feira é um dia harmonioso, por isso que a gente precisa aproveitar bem sexta-feira e o domingo. O som vocálico de hoje é o Zo, né? Você utiliza ele. Eu tenho umas combinações de cores também que pode estar sendo utilizada, mas isso eu deixo disponibilizado depois, quando fizer um trabalhozinho melhor, tá bom? Uma ótima sexta-feira a todos. Muita paz.